Assim como eu vos amei. Essas são para nós as palavras.
Olha para os cabos noivos e aos cabos amigos e amigas da fantasia. E vai da vida do homem e da mulher, nossa vida na terra, que marca, que nós vamos levar para a eternidade, não é dinheiro, não é carro, não é luxo, não é verdade, não é nada deste mundo, mas o amor. O amor é eterno. Quem se ama aqui na terra vai se amar por todo o sempre da eternidade. Portanto, só o amor é que me merece. Tudo lugar, tudo basta. E o amor também é o futuro, sempre. Portanto, dizem o amor que eu mandamento. Para que na presença dos sacerdotes e da comunidade cristã, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo com os sinais sagrados. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Já vos tenho consagrado pelo batismo, para enriquecer e fortalecer agora com o sacramento do matrimônio. Para que estejais fiéis com o outro, da vida e possa assumir todos os desejos do matrimônio. Fabiano, Guerreiro, Paula e Cicelano da Carta Marcos. Vestes aqui para o livro em matrimônio, por isso vos pergunto perante a Deus. É de livre e espontânea vontade de vocês. Abraçando o matrimônio e lhes cometer amor e fidelidade, um ao outro, é por toda a vida que vocês estarás dispostos a receber com amor os filhos que Deus nos confiar, educando-os por dentro de ti, neste ano. Para manifestar o nosso consentimento e ensinar a sagrada aliança do matrimônio, diante de Deus, sua igreja que reunida, dai com o outro a morte de Deus. Eu, Fabiano, de Paulo, te recebo, Suzelana, na casa de Paulo, como minha esposa, recebe, Senhor, em sinal do teu amor.
né, controlando o governo, as forças, desde o princípio, ordenados do universo, criando o ser humano da sua imagem, permitindo que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo que nós temos dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criaste na unidade. Voltei o vosso olhar de contato sobre estes vossos filhos, e unidos pelo Patrono, esperam ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados na vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa vida, e ela fugir o exemplo das santas mulheres exaltadas por os outros nas sagradas escrituras. Nela confie o seu marido e saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo a companheira e coerdeira da vida de Deus, e amando-a com aquele amor como Cristo amou a sua igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé e amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis com o outro e sejam para todos o exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo. Sejam eles fecundos em filhos, para de comprovar a virtude, e possam ver os filhos de seus filhos. Enfim, após uma vida longa e feliz, alcance o reino do céu e como dos santos, com Cristo, nosso Senhor. O Senhor esteja com todos vocês. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.
sorrir, pode sorrir, ele tá bonito, hein? Aí. Eu vou dar um beijinho de leve, um beijinho, um beijinho. Yeah.
never seen you looking so lovely as you did tonight. I've never seen you shine so bright. I've never seen so many men ask you if you wanted to dance. They're looking for a little romance. Give it half a chance. I have never seen that dress you're wearing. All the highlights in your hair that catch your eye. I have been blind, lady in red. Is dancing with me. Cheek to cheek. There's nobody here. It's just you and me. It's where I wanna be. But I hardly know this beauty by my side. I'll never forget the way you look tonight. Never seen you shine so bright. You were amazing. Never seen so many people want to be there by your side. And when you turn to me and smile, it took my breath away. I have never had such a feeling. Such a feeling of complete and utter love. As I do tonight. Lady in red is dancing with me. Cheek to cheek. There's nobody here. It's just you and me. It's where I wanna be.
love is ended before it's begun, and too many moonlight kisses seem to cool in the warmth of the sun. When I fall.